Então vamos passar para o Afrânio. E meus amigos, boa noite. Estamos aqui então para conversar um pouco. Um pouco embaçado, mas acho que dá para ler, né? Vamos ler esse. Vamos conversar sobre esse trecho do Livro dos Espíritos. Mundo Normal dos Espíritos. Questões 84 a 87, né? Escolhi esse trecho aí para ressaltar um dos aspectos da doutrina espírita que às vezes a gente não percebe, que é o da progressividade dos ensinamentos que nos são trazidos pelos Espíritos, né? Os Espíritos nos trouxeram a doutrina em 1857, mas esses ensinamentos foram se aperfeiçoando com o passar do tempo. E nesse trecho aí vai ser possível nós vermos o pensamento na época de Kardec, em 1857, e chegarmos até o pensamento dos dias de hoje. O que não significa que nós tenhamos todas as informações já a respeito do mundo dos Espíritos. Mas temos aí uma boa ideia. Então é isso, a ideia é essa aí, é mostrar a evolução, aqui eu acho que eu atrapalho um pouco, né? A evolução dos ensinamentos dos Espíritos. Como é que era na época de Kardec essa questão do mundo dos Espíritos, né? Quer dizer, a gente desencarna e vai para o mundo dos Espíritos. Kardec fala em erraticidade. Então eu coloquei ali, ó. Erraticidade é o estado em que fica o espírito entre duas encarnações, né? Então, a gente fica como se fosse espírito errante. Até também coloca aí, ó, resulta da expressão espírito errante. Essa expressão erraticidade, espírito errante. Então, na época de Kardec, ele não tinha a precisão que nós temos hoje. E os espíritos passaram para ele o quê? A gente desencarna, fica no mundo espiritual aguardando uma nova encarnação. Não significa que a gente está perdido lá no mundo dos espíritos. A gente está aguardando uma nova encarnação, chama-se erraticidade. Uma coisa importante é que os espíritos puros, está ali, ó, os espíritos puros, porque não precisam mais reencarnar, não ficam na erraticidade. Porque se a erraticidade é para quem vai precisar reencarnar, então o espírito puro não fica na erraticidade. Aí a gente tira uma outra conclusão, é de que a erraticidade não se confunde com o mundo dos espíritos. Então o mundo dos espíritos é uma coisa, e a erraticidade está contida no mundo dos espíritos, né? Porque só está na erraticidade quem é espírito errante, quem precisa reencarnar. O espírito que não precisa reencarnar, Jesus, por exemplo, não fica na erraticidade, mas ele está no mundo dos espíritos. Pelo menos é isso que, nesta época, nos é ensinado pelos nossos amigos espirituais, né? Então, a gente seguindo aqui o roteiro aqui. Mas existe um mundo dos espíritos, tanto existe que a questão 84, que é a que a gente se propõe a examinar hoje, junto com 84 a 87, né? Então 84 diz lá, os espíritos constituem um mundo à parte, o mundo dos espíritos, ou das inteligências incorpóreas. Essa é a síntese da questão 84. Então existe um mundo dos espíritos, e um mundo independente do nosso. Esse mundo dos espíritos é chamado de mundo das inteligências incorpóreas, quer dizer, das inteligências que não tem corpo, não tem um corpo físico como o nosso, tem um corpo perespiritual, como inclusive foi falado aqui, por coincidência, na pergunta que foi lida pela Lia Márcia, né? Nós temos um perespírito, nós temos um corpo perespiritual, então, um corpo que envolve o nosso espírito. Quando a gente desencarna, a gente tem um corpo. Um corpo, portanto, perispiritual. Mas o que estamos nos referindo é que no mundo espiritual, eles não têm o corpo físico. É isso que a questão está dizendo ali. O espírito não tem o corpo físico. E o mundo espiritual é um corpo, é um mundo à parte. Quer dizer, ele independe do mundo material. Existe mundo espiritual e existe mundo material. Aí mais uma questão ali, ó. O mundo dos espíritos é o principal na ordem das coisas,
porque é o que preexiste e sobrevive a tudo. A gente fica naquela presunção de que nós estamos vivendo a verdadeira vida, mas a vida material é apenas um intervalo da nossa existência. Na verdade, o mundo espiritual está além do mundo material. O mundo espiritual é a nossa verdadeira vida. É com ele que nós temos que nos preocupar. Nós temos que viver no mundo material com o olho lá no mundo espiritual, porque é para lá que nós vamos voltar. Esse é o objetivo da encarnação. Nós estamos encarnados para nos melhorarmos do ponto de vista espiritual, para chegarmos na nossa próxima volta ao mundo espiritual melhores do que quando saímos de lá. É isso que os Espíritos vêm dizer para nós. É isso que é colocado já desde 1857, porque essas questões são do Livro dos Espíritos. São de 1857, portanto. Então vamos vendo como é a concepção do mundo espiritual naquela época. Seguindo ali, ó, o mundo corporal e o mundo dos espíritos são independentes, de modo que aquele poderia deixar de existir, quer dizer, aquele qual? O mundo corporal. Poderia deixar de existir ou nunca ter existido, sem que isto alterasse a existência deste, ou seja, do mundo espiritual. No entanto, é incessante a correlação entre ambos. Então, o mundo espiritual, ele sobrevive ao mundo material. O mundo material pode deixar de existir, mas o mundo espiritual continua existindo. Os dois mundos são independentes. Mas, apesar de independentes, há uma correlação muito grande entre mundo espiritual e mundo material. Nesse momento aqui, nós estamos aqui nos vendo, nós que somos encarnados. Mas se tivermos médiuns aqui videntes, eles estarão enxergando também os espíritos, né? E aí o mundo espiritual estará aqui mostrando a sua presença de forma independente à nossa, né? Então vocês não se surpreendam se aí, sentado aqui na frente, aqui nos corredores, né, por trás de vocês, estiverem espíritos. É bem provável que estejam. Há situações, inclusive, de médiuns que veem os espíritos e as outras pessoas não veem. Eu sempre conto a história de uma companheira nossa aqui da casa, que quando ela saía aqui do centro, ela ia pegar o ônibus ali na Rodrigues Caldas, né? Chegava ali na Rodrigues Caldas e ela não conseguia embarcar em ônibus nenhum. Todo ônibus que ela queria embarcar, ela via que estava cheio. Não era assim, Lia Márcia? Lia Márcia que era amiga dela, né? Então está... Hein? Não, ela vinha para o centro, quando vinha para o centro, então, aí ela disse que estava os ônibus lotados, assim, aí ela, vou esperar um outro. Aí quando ela deixava o ônibus ir, né, aí ela via, eles faziam careta assim para ela. Estava vazio, era só uns que estavam na porta brincando com ela. Aí ela viu o ônibus vazio. Era uma... Então era o espírito galhofeiro aí brincando com a nossa amiga. Ela tinha condição de ver o espírito, ela viu os espíritos, né? É claro, os espíritos não são sempre brincalhões assim. Existem espíritos muito sérios. Nós já estudamos aqui a escala espírita, né? Então a escala espírita, ela nos mostra a existência de espíritos imperfeitos e espíritos bons também, tá? Então é isso, né? Então os dois mundos são independentes. A gente está aí convivendo com os espíritos sem que percebamos. E nessa convivência, a gente influencia os espíritos e é influenciado pelos espíritos, né? Filmes antigos, filmes modernos aí que se propõem a falar sobre o tema mostram essa relação de espíritos desencarnados com encarnados. Só para falar de dois aí, né, que foram bem badalados, o Sexto Sentido, né, que o garotinho viu os espíritos, quem viu o Sexto Sentido, ou o Ghost. Acho que foram os dois filmes que mais foram badalados aí nessa temática, né? Que só aquela médium que achava que não tinha mediunidade, ficava enganando, mas que ela depois se transforma em médium realmente, ela era capaz de enxergar o rapaz que estava desencarnado. Então os dois mundos interagem. Finalmente a questão 87 esclarece mais ainda. Diz lá, ó, não ocupam uma região determinada e circunscrita do espaço. Estão assim em toda parte. Essa é a visão
da época de Kardec. Quer dizer, não existe um lugar determinado no espaço. Os espíritos estão por toda a parte. Esta é a visão. E depois nós vamos ver, vai se aperfeiçoando essa ideia com as obras que vão surgindo depois. Com a própria Revista Espírita, que vai ser trazida por Kardec, com os depoimentos que vão ser feitos pelos espíritos no livro Céu e Inferno, com a obra de André Luiz, tudo isso vai complementando os ensinamentos de Kardec em 1857. Essa é a característica da doutrina espírita. Se o expositor espírita chegar aqui na frente e parar, der um corte epistemológico, parar a exposição dele apenas em 1857, ele vai ficar com essas ideias que nós estamos vendo até aqui. Meu propósito hoje é ir além dessas ideias, para que a gente não fique com dúvidas a respeito desse assunto. Vamos colocar vocês no entendimento que atualmente nós temos do que seja o mundo espiritual. Essa é a ideia. Então, continuando lá na 87, os espíritos são uma das potências da natureza e os instrumentos de que Deus se serve para execução de seus desígnios providenciais. Né? Então, nós estudamos já também que Deus, Espírito e matéria são a trindade universal. Deus é o Criador. Espírito e matéria são a criação de Deus. Né? Então, nós vemos aqui então que o Espírito é uma potência criada por Deus. Né? E aí me lembrei aqui, né? Porque eu grifei aqui amarelo, instrumento que Deus se serve para a execução de seus desígnios providenciais, me lembrei da frase de André Luiz, que está no livro Ação e Reação. Deus ajuda as criaturas através das próprias criaturas. Tem um lugar aqui na frente, se quiser sentar. Ó. Não, não quis. Então, vamos seguindo. Né? E finalmente, a 87 conclui nessa afirmativa. Nem sempre podem ir a toda parte, pois há regiões proibidas aos menos adiantados. Né? Então, existe já essa ideia lá na época de Kardec, de que os espíritos, eles podem ir a determinadas regiões na erraticidade, mas não a todas. Nem tudo é possível ao espírito, depende da sua evolução. Vejam que nas entrelinhas, os espíritos deixam aberto o espaço para que depois venha André Luiz e nos fale mais sobre esse assunto. Então, coloquei lá. No entanto, nesta época, não são mencionadas regiões no mundo espiritual. Né? Quer dizer, existe um mundo espiritual, fica aí nas entrelinhas de que os espíritos não podem ir a todos os lugares, mas a erraticidade, a gente não tem noção de como seja a configuração da erraticidade. Né? Fica também considerado que nessa época não se fala em progressividade da doutrina. Nós estamos em 1857. A progressividade da doutrina só começa a aparecer quando Kardec faz da Revista Espírita um verdadeiro laboratório espírita. Né? A Revista Espírita foi publicada de 1858 a 1869 e ele começa a modificar, né, algumas das suas ideias. Modificar no sentido de aperfeiçoar algumas das suas ideias. Né? E essas ideias, uma dessas ideias é que diz respeito ao mundo espiritual. Né? Então está lá, ó, a Revista Espírita, né, o Céu e o Inferno. Né? Nessas mensagens que vêm do Céu e Inferno, lá dos diversos espíritos, a gente começa a ver a morte de uma outra forma. A morte do corpo físico, ela não implica em dor para o espírito. Né? E aí é que eu sempre me lembro de uma história da Irani, que era uma trabalhadora dessa casa, muita gente aqui conheceu a Irani. Né? Eu me lembro sempre da Irani, ela fazia um cachorro quente maravilhoso às sextas-feiras, e eu com essa barriguinha, esse apetite que Deus me deu, quando aquele cheirinho de cachorro quente subia aqui nas sextas-feiras à tarde, eu ficava agoniado para terminar a reunião, para ir lá embaixo comer um cachorro quente da Irani. Pô. A Irani era uma pessoa boníssima, um sorriso lindo, uma pessoa afável, uma pessoa carinhosa, acolhedora. Eu não caberia de adjetivos aqui para dizer da Irani. Irani era uma pessoa muito boa, realmente. Ela não é. Né? E aí um dia, a Irani desencarnou. Como vai acontecer com cada um de nós aqui, né? Isso é uma realidade que nós temos que aceitar, gente.
mesmo sendo bons, assim como a Irani sempre foi, a gente vai desencarnar. A Irani, a gente desencarnou, e um dia ela veio numa reunião mediúnica. Eu estava na reunião, na direção da reunião, ela veio por uma das médiuns, e ela chegou com aquele sorriso lindo dela, brincando com todo mundo na mesa. E aí, vocês não estão me conhecendo, não? Eu sou a Irani. Aí eu vim aqui para dizer a vocês que morrer não dói. Ela falou para a gente, né? A gente, poxa, a Irani, legal, veio falar para nós. É porque é ela, né? Ela que tem uma pessoa que trabalhou sempre no bem, morrer não dói. E aí a Irani disse, bom, vou dizer para vocês como é que eu desencarnei. Eu peguei o livro para ler, o Fonte Viva, eu estava lendo Fonte Viva, esse livro dessa página inicial, estava lendo Fonte Viva, me preparando para dormir, de repente eu ouvi um estalo na minha cabeça e dormi. Quando eu acordei, eu encontrei o Frederico do meu lado. O Frederico era um médico que trabalhava aqui na casa, e o Frederico desencarnou um pouquinho antes dela, né? E o Frederico, eu encontrei o Frederico na minha casa. Eu olhei para o Frederico espantado e perguntei para o Frederico, Frederico, o que você está fazendo na minha casa, Frederico? Aí o Frederico falou para ela assim, não, Eleninha, você que está na minha casa, entendeu? Né? Então foi assim que ela desencarnou. Olha que forma boa de desencarnar, gente. Né? Desencarnar não dói. Essas noções que nos trouxe a Irani agora, recentemente, no livro Céu e Inferno, muitos dos espíritos vêm nos dizer que no momento que desencarnaram, não tiveram qualquer tipo de dor. Né? O próprio Samson, que é um dos expoentes lá da Sociedade Espírita Parisiense, um homem trabalhador, um homem digno, quando desencarna, ele pede para ser evocado logo depois do seu desencarne, porque ele quer dizer como é que foi o desencarne dele. E levam a sério, levam a risca o desejo dele. Ele é evocado na antessala do lugar onde está sendo velado o seu corpo, no cemitério. Né? Da sala, não sei se no cemitério, na sala onde ele está sendo velado o corpo dele. Né? E aí ele vem dizer como foi a morte dele, como ele está se sentindo. E em nenhum desses espíritos há relato de dor. Então vejam que essas noções sobre dor, após dor no momento da morte, isso já vem lá da época de Kardec. Na época de Kardec, né, ao longo aí dos estudos da Revista Espírita, porque a Revista Espírita é uma troca de opiniões, é uma troca de cartas de Kardec com os diversos leitores da revista, vão chegando mensagens, Kardec vai respondendo, coloca na Revista Espírita as suas conclusões, e depois essas ideias são consolidadas em livros. Assim, muitas das ideias da Revista Espírita foram consolidadas em 1865, no livro Céu e Inferno, outras tantas no livro A Gênese, de 1868, que são os dois últimos livros, algumas em 1864, que foi o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, a doutrina espírita, ela tem uma progressividade, né? Graças a esse esforço de Kardec. Há uma mensagem no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, né, que veio inicialmente em 1860. E Kardec, quando recebeu esta mensagem, quando o médium apresentou a mensagem para ele, Kardec olhou a mensagem e disse, poxa, assinada por Jesus, não está muito forte para ser essa mensagem ser Jesus, né? Afinal de contas, será que o médium tem condições de receber uma mensagem de Jesus, diretamente de Jesus? E aí ele coloca esta mensagem em quarentena. Se vocês forem ao Livro dos Médiuns, no capítulo 31, essa mensagem está lá, no Livro dos Médiuns. Né? E aí depois ela vai aparecer de novo no livro Evangelho segundo o Espiritismo, em 1864. A mesma mensagem, só que em vez de estar assinada Jesus, está assinada o Espírito de Verdade. Né? Então vejam, o pensamento de Kardec, ele não ficou parado em 1857. Ele foi evoluindo. É isso que eu quero que a gente compreenda. O pensamento foi evoluindo. Se eu quiser parar o nosso estudo aqui agora, eu vou ficar com essas ideias de 1857. 1868 até 1868. Mas eu quero ir além. Eu quero dizer que desencarnou Kardec. E aí? Acabou a evolução da doutrina espírita, a progressividade da doutrina espírita? Né? E aí nós temos a obra de André Luiz. Está, né, ali, ó,
principalmente André Luiz, para uma melhor compreensão do mundo dos espíritos, né? Então, pelas obras de André Luiz, do Emmanuel, de outros espíritos, nós vamos ficar sabendo que no mundo dos espíritos existem vários padrões vibratórios, vários planos vibratórios, superiores e inferiores uns em relação aos outros. Eu podia aqui ficar agora trazendo livro por livro do André Luiz aqui, destrinchando isso aí para vocês. Mas não vou perder tempo, porque já teve alguém que fez isso por nós. Você sabe que quando eu venho aqui para frente é para fazer propaganda de livro. Então o livro de hoje é esse aqui, ó. As Sete Esferas da Terra, né? As Sete Esferas da Terra e Cidade no Além. As Sete Esferas na Terra, a capa nova é essa aqui, ó. As Sete Esferas da Terra, de Mário Frigeri. Esse Mário Frigeri é um trabalhador da Federação Espírita Brasileira. Ele tem algumas obras interessantes. Uma delas é essa. Ele pegou a obra de André Luiz, pegou o Cidade no Além, que é uma obra que foi escrita por André Luiz também, Lúcius, através de André Luiz pela psicografia do Chico e Lúcius pela psicografia de Igorina Cunha, aquela que era sobrinha de Eurípides Barçanufo, que vivia em Sacramento, que tinha um culto aos domingos, né, muito frequentado, né? Então, Igorina Cunha. Então, esses dois livros, esses dois livros são um referencial, né, da obra do Mário Frigeri. E é sobre isso que eu queria falar com vocês aqui, ó. Nesse livro, o Mário Frigeri explica que nós temos duas esferas subcrustais. Explica com base em André Luiz. Nós temos o abismo e temos as trevas, né? A primeira esfera é o abismo, a segunda esfera, as trevas. Depois nós temos a crosta, isso é o mundo onde nós estamos, é o mundo dos encarnados. Depois nós temos o umbral, a esfera da arte, cultura e ciência, a esfera do amor fraterno universal e as diretrizes do planeta. São sete esferas. Para onde é que vocês querem ir? Hein? É, vocês estão rindo? Se nós vamos desencarnar, nós vamos para uma delas. Para onde é que vocês querem ir? Hein? Ah, vocês querem ir direto lá para a sétima? Querem ir lá para as diretrizes do planeta? Mas muita pretensão. Essa aí é de Jesus, né, pô? Para onde é que vocês acham que nós podemos ir? É a resposta que a gente deve começar. Deve começar a acolher dentro de nós. A resposta é: nós vamos para aquela em que o nosso padrão vibratório nos levar. Então nós temos que começar a trabalhar o nosso padrão vibratório enquanto nós estamos aqui encarnados, né? Porque é aqui que a gente muda o nosso padrão vibratório. Se nós somos espíritos maus, espíritos inclementes, espíritos insensíveis, né? Espíritos egoístas, orgulhosos, né? Juntamos todos os vícios aí relatados aí pelas diversas obras espíritas e não espíritas, né? Nós vamos para qual lugar, né? Não sei, vai depender do nosso padrão vibratório, né? Podemos ir para, vamos para a quarta dimensão? Vamos para o umbral? Será que nós vamos para o umbral? Será que nós temos mérito para ir para o umbral? Será que o sujeito que anda aí... Não, mano. Poxa, mas eu coloquei as piores condições. Tem piores do que essas aí, né? Sujeito que anda aí matando por qualquer motivo, de arma na mão, né? Nós podemos ir para as trevas, podemos ir para o abismo, né? Se nós estamos nos esforçando, nós estamos aqui numa noite de segunda-feira perdendo um dos últimos capítulos da novela, gente. Vejam só que coisa, né? Olha só, nós estamos nos esforçando para nos melhorar. Não por estarmos perdendo o capítulo da novela, mas porque nós estamos procurando nos esclarecer para que nós forjemos um futuro melhor para nós. Porque é isso que a gente está fazendo, no final das contas. Nós estamos encarnados para
que nós tenhamos condições de, quando aqui voltarmos, estarmos numa situação melhor do que a que temos hoje, do ponto de vista espiritual. Né? Lembre-se que a nossa situação do ponto de vista espiritual nem sempre corresponde à nossa situação do ponto de vista social. A gente pode ter uma grande elevação espiritual e, do ponto de vista social, nós não temos essa elevação. Né? Aliás, na maior parte das vezes, é isso mesmo que acontece. Né? Agora, existem espíritos que conseguem estar numa grande relevância social e estarem numa grande evolução espiritual. Né? Então, meus amigos, esta é a reflexão que eu proponho, que a gente converse um pouco sobre essas diversas esferas aí. Né? Essas esferas, elas não são geográficas como nós temos aqui no nosso mundo atual, né? Nosso mundo material. Se eu quiser me deslocar daqui para a Argentina, eu posso ir de carro, posso ir de avião, vou rapidamente. Todo mundo pode ir. Espírito bom, espírito mau, espírito orgulhoso, espírito humilde. Qualquer um pode ir. Se eu quiser me deslocar para o outro lado do mundo, lá para o Japão, se eu quiser ir para a Europa, eu e qualquer um pode ir, desde que use o meio de transporte adequado. Não é verdade? Mas no mundo espiritual não é assim. Você não pode chegar e dizer assim, ah, eu quero ir para a cidade de nosso lar. Porque nosso lar, pô, é um lugar legal. Pelo que o André Luiz fala, é um lugar legal. Eu quero ir para nosso lar. A gente tem que reunir as condições espirituais para ir para nosso lar. E para reunir essas condições espirituais, a gente tem que trabalhar. A ideia é essa. Trabalhar como? O que é trabalhar? Trabalhar é ser útil, definem os espíritos. Né? É nós procurarmos fazer da nossa vida uma vida útil em favor do bem que a gente possa fazer pelas criaturas. Lembram-se lá que André Luiz falou que Deus ajuda as criaturas através das próprias criaturas? Então é isso. Nós temos que procurar ser instrumentos de Deus nesse auxílio a outras criaturas. Então o trabalho é fundamental para que nós nos melhoremos. Né? Então vamos seguir ali. Ó. Essa capinha antiga das sete esferas da Terra, né, às vezes vocês podem encontrar por aí. Essa é a capinha nova. E essa aqui é a capa Cidade no Além. Uma das capas Cidade no Além. Cidade no Além tem a opção de capas. Né? Esse livro Cidade no Além é justamente um livro que fala sobre nosso lar. Né? É um livro muito interessante também. Tem inclusive na última, tem umas pranchas coloridas no final do livro. A última dessas pranchas coloridas, ela é justamente um desenho dessas esferas que nós temos, essas esferas espirituais que nós estamos falando. Vamos falar sobre cada uma dessas esferas aí, quanto tempo der, né? Deixa eu ver aqui que horas são. Ainda tem um tempinho. Vamos lá. Então, Frigério observa que os espíritos seguem a tradicional concepção dos sete céus, de que nos falam os antigos estudiosos das coisas espirituais. Né? Então, são sete esferas. Quer dizer, parece que os espíritos seguiram aquela ideia dos sete céus. Isso na Gênesis, inclusive, Kardec fala. Opa! Kardec fala lá na Gênesis, ó. Durante muito tempo, prevaleceu a crença em vários céus superpostos, que, entretanto, variavam em número. O sétimo céu era geralmente visto como o mais elevado. Daí veio a expressão, ser arrebatado ao sétimo céu. Paulo, por exemplo, diz que fora elevado ao terceiro céu. Né? Está no capítulo 5, no item 11 da Gênesis. Né? Paulo foi ao terceiro céu. Né? Então, o sétimo, para vocês verem, Paulo foi ao terceiro céu. Né? Então vejam só, mas muita gente se familiarizou com essa expressão do sétimo céu. Na época antiga tinha uma revista aqui, que alguém aí deve ter lido, chamada Sétimo Céu. Alguém é dessa época aí? É, ah, tem gente que, né? Era uma revista legal, né? Como as coisas mudaram, né? Naquela época, para você ter um filme romântico nas mãos, ou você ia ao cinema, né, e assistia ao filme,
ou você tinha a revista Sétimo Céu. Aquelas histórias mais românticas estavam em Sétimo Céu. Você ia ao enlevo espiritual lendo aquelas histórias, né? Revista Sétimo Céu. Era uma revista com fotos do filme, né? E aí você via aquelas fotos. Eu vi muitas dessas revistas, não eram minhas não, eram de meus pais, mas eu vi muitas dessas revistas, né? Curti muito essas revistas. Na minha época já eram outras revistas, não era o Sétimo Céu, hein? Exatamente, eram fotos novela, né? Era boa, né? Você gostava, né? Ah, gostava, tá vendo? Hoje a coisa mudou tanto, né? Hoje você pode pegar o filme romântico, você pode ir no cinema assistir, você pode esperar passar na TV, você pode pegar na TV a cabo, você pode pegar na internet e assistir a hora que você quiser, né? Então hoje as coisas mudaram bastante, mas naquela época isso era o máximo, o Sétimo Céu. Mas vejam vocês que Paulo foi só até o terceiro, hein? É bom a gente lembrar isso aí, tá? Vamos falar das duas primeiras esferas, o abismo e as trevas. Não creio que qualquer um de nós aqui seja candidato a essas duas esferas, né? Mas por via das dúvidas é bom a gente saber como é que é, né? Então vamos lá, ó. O abismo e as trevas são regiões subcrostais, isto é, estão no interior do planeta e abaixo da crosta terrestre. Então aquelas ideias antigas de inferno, né? Que durante tanto tempo se disseminaram, né? Dante Alighieri, inclusive, trouxe lá os seus ensinamentos, as suas ideias a respeito disso. Ele poderia estar tendo visões, inclusive, quando ele fala sobre isso, né? Então é isso, né? É justamente, são regiões de abismo e trevas. O curioso é que no Cidade do Além, essas duas regiões não são chamadas de abismo e trevas. São chamadas de núcleo interno e núcleo externo. Está na página 31 do livro do Frigério. André Luiz não tivera notícia deste plano, as trevas, e busca orientação de Lísias. E aí ele pergunta, chamamos trevas, diz Lísias, as regiões mais inferiores que conhecemos. Temos então a multidão de almas que demoram séculos e séculos recapitulando experiências. Outros, preferindo caminhar às escuras pela preocupação egoística que os absorve, costumam cair em precipícios, estacionando no fundo do abismo por tempo indeterminado. Tá? Então aqui, página 32 do livro do Frigeri, né? Mas é uma transcrição do livro Nosso Lar. Então essa ideia de trevas e abismo já é o Lísias que fala para nós lá no livro Nosso Lar. Então vejam que o umbral, que muita gente quer a pior coisa que tem, quando aparece lá na televisão, né? Me lembro de uma novela também, que muita gente, se leram Sétimo Céu, viram essa novela também, né? É? A Viagem, né? Na Viagem, quando aquele menino, o irmão da... O Alexandre, me lembro até o nome do homem. O Alexandre, que era irmão de quem? Ah, ficou com vergonha de falar. E de Norá, Diná. Irmão da Diná. Quando ele aparece lá com uma porção de mãos segurando ele, muita gente já está no umbral. Não sei se está no umbral. Pode estar no umbral, pode estar numa região trevosa dessas aí, né? Tudo vai depender da afinidade. Por que que eu estou colocando essa dúvida? Porque eu já vou falar do umbral e vocês vão entender por quê, tá? Então é isso. Essa região aí é uma região braba. É bom a gente não sintonizar com ela, né? É bom a gente manter o nosso pensamento sempre voltado para o bem. Porque nosso pensamento é a chave para onde nós vamos. Se ficar com medo, o medo acaba nos impulsionando para onde nós não queremos ir, né? Ah, é. Ele suicidou? Não me lembro mais, tá vendo? É, eu vi a novela, eu era muito pequenininho quando assistia essa novela. Mas olha, vamos falar da crosta então, pessoal. É. Vamos falar da crosta, né? Essa que nós estamos aí. Observamos claramente da sucinta exposição feita por Lísias que os espíritos excessivamente maus são enclausurados nas trevas ou no abismo. Os remediados demoram no umbral ou reencarnam na crosta terrestre para expurgo de seus débitos kármicos.
demoram no umbral ou reencarnam na crosta terrestre. Então, muitos dos que estão encarnados aqui na crosta, né, são espíritos que estão sintonizando com essas regiões mais inferiores. E é para lá que vão quando desencarnarem, não tenham dúvida disso. Né? E os que já quitaram a lei divina são guindados, quer dizer, são elevados, né? São alçados a planos mais elevados de evolução, via de regra nas esferas mais elevadas do planeta. Neste mesmo capítulo 3, em que comenta a crosta terrestre, Frigério lembra uma interessante observação de Chico. Né? Antes de falar nisso, então, né? Então, aqui na crosta nós temos encarnados os espíritos que ainda estão em situação difícil, né? Estão remediados, estão vibrando, estão alternando aí bons e maus momentos. Quando desencarnar, se ele aproveitou bem as suas experiências, ele vai ser alçado para uma região melhor. Se não aproveitou bem as suas experiências, ele vai naturalmente permanecer numa região umbralina, como disse ali, né? Ou fica na crosta, ou fica no umbral, né? E vai prosseguir então o seu processo de amadurecimento espiritual. Então, essa passagem aqui eu achei interessante, coloquei isso aqui só para dividir com vocês o que para mim foi uma... eu não sabia. Né? Existe um livro sobre Chico Xavier, chamado Testemunho de Chico Xavier. É um livro da Sueli Caldas de Schubert. Eu já folhei o livro, mas não li, e se li não me lembrava disso. Nesse livro aqui, o Chico faz essa observação. Quando estava psicografando o Missionário da Luz, houve um dia em que o trabalho se interrompeu. Levou vários dias parado. Depois informou-me Emmanuel, é o Chico que está falando, quando o trabalho teve reinício, que haviam sido realizadas algumas reuniões para o exame de certas teses que André Luiz deveria ou poderia apresentar no livro. Em psicografando o capítulo Reencarnação do mesmo trabalho, por mais de uma vez, vi Emmanuel e Bezerra de Menezes associados ao autor, portanto André Luiz, fiscalizando ou amparando o trabalho. Né? Então achei muito interessante isso, porque fica claro aí por esse depoimento do Chico, que a obra que foi trazida por André Luiz não é uma obra escrita só por André Luiz. Né? Foi uma obra supervisionada. Uma obra que teve o concurso de espíritos elevados. Aqui está falado Bezerra de Menezes, Emmanuel, mas outros espíritos certamente participaram, outros espíritos de envergadura. Né? Então, quando a gente fala André Luiz ele representa, talvez, um grupo de espíritos que planejaram juntos, né, aquela obra para nós. E ele é apenas aquele que foi encarregado de transformar a obra em livro, né? Vamos falar da quarta esfera aí. Em Cidade no Além, né, aquele livrinho do André Luiz do Lúcio, né, fica dito que o umbral se divide em três, né? Umbral grosso, né? Depois vai ter um umbral mais ameno, o médio, se vocês quiserem, e um umbral propriamente dito. O umbral grosso, vejam só a transcrição do livro de André Luiz. A primeira esfera comporta um umbral grosso, a Cidade do Além, né? Comporta um umbral grosso, mais materializado, de regiões purgatoriais mais dolorosas e de cujas organizações comunitárias, com quanto estejam tão próximas, temos poucas notícias. Né? Então, um umbral grosso é uma região de maior sofrimento, está mais perto da crosta, né? O umbral começa na crosta. A mais próxima da crosta é o umbral grosso. O umbral médio, a segunda esfera, mais ameno, né? Abriga o umbral mais ameno, onde os espíritos do bem localizam com mais amplitude sua assistência. E onde estão situadas as moradias. Essas moradias aí que ele se refere, são aquelas estações que estão lá no livro Nosso Lar. Né? Se vocês se lembram lá do livro Nosso Lar, no capítulo 24... né? Começam a irradiações radiofônicas pedindo para que todos orem pela paz do mundo, orem pelas forças da Europa, para que as forças espirituais, para que a guerra fosse evitada. Então,
Essa moradia são diversas estações, vamos dizer assim, nessa região do umbral médio ou mais ameno, né? São algumas das, vamos dizer assim, das construções espirituais que existem nessa região, justamente visando o auxílio dos espíritos que estão ali mais necessitados, né? Então é aí que se situam as moradias, já está um pouquinho acima do umbral grosso. Finalmente, o umbral, a terceira esfera, a rigor, ainda faz parte do umbral, pois sendo de transição, abriga espíritos necessitados de reencarnação. Finalmente, o umbral, que é a esfera, a terceira esfera aí do umbral propriamente dito. Nessa esfera, se localiza a cidade Nosso Lar, num ponto situado sobre a cidade do Rio de Janeiro, e com uma altura que não podemos definir, mas que se encontra na ionosfera. Só para lembrar, a ionosfera fica entre 60 quilômetros e 1.000 quilômetros de altitude, né? Segundo André Luiz, no capítulo 1 do livro Ação e Reação, Nosso Lar é uma cidade espiritual na esfera superior. Não, mas não contradiz, não. Na esfera superior do umbral, né? Está na esfera superior do umbral, né? Eu não vejo contradição, né? Quer dizer, eu quando li isso pela primeira vez, foi até você que veio trazer essa observação para mim, quando li isso pela primeira vez, eu disse, pô, aqui é uma contradição. Mas depois que eu vi esse registro aí do Cidade no Além, né? Uma visão que acredito seja do próprio André Luiz, dividindo o umbral em três esferas, né? E sendo a próxima esfera, a esfera da arte, cultura e ciência, né? Cheguei à conclusão de que a afirmativa só tem sentido, a gente só consegue encaixar se for na esfera superior, realmente. É uma esfera superior, já próxima dessa próxima, da quarta esfera, né? Da quinta esfera, né? Que vai ser a próxima que nós vamos ver. Então foi o que eu coloco ali. Pode-se entender, portanto, entender que numa esfera superior é a crosta terrestre, onde nos situamos. A esfera seguinte é da arte, cultura e ciência. Foi o melhor raciocínio que eu fiz aí para poder encaixar as duas observações, né? Bom, então o umbral começa na crosta terrestre, é a zona obscura de quantos no mundo não se resolveram atravessar as portas dos deveres sagrados, a fim de cumpri-los, demorando-se no vale da indecisão ou no pântano dos erros numerosos. Quer dizer, a gente fica aí indeciso, continua errando, né? A gente às vezes tem contato com a doutrina espírita ou tem contato com o mundo espiritual, a gente fica naquela indecisão, mas será que vai acontecer mesmo? Será que quando eu desencarnar eu vou mesmo para lá? Será que eu não vou? Na dúvida acaba não fazendo nada para se melhorar e acaba perdendo a oportunidade e aí acaba indo para uma região umbralina não tão favorável como a de Nosso Lar. É nessa zona que se estendem os fios invisíveis que ligam as mentes entre si. Quem pensa está fazendo alguma coisa a lures, e é pelo pensamento que os homens encontram no umbral os companheiros que afinam com as tendências de cada um. Então isso tudo é transcrição do livro do Frigério, né? O livro é interessante, ele é muito mais profundo do que eu estou apenas trazendo aqui um aperitivo para vocês, né? Se vocês realmente quiserem conhecer mais sobre o tema, vão ter que ler André Luiz, Cidade no Além, ou então ler o Frigério, que já vão ter uma boa noção do que seja o mundo espiritual, a visão que a gente tem do mundo espiritual nos dias de hoje. A quinta esfera, arte, cultura e ciência, aí é o Frigério que fala. Ele exemplifica essa esfera com um livro chamado Na Sombra e na Luz, Vitor Hugo. É um romance muito legal, por sinal. Né? Os romances de Vitor Hugo são muito interessantes. Tem 5 romances escritos pela Zíbia Gama, quer dizer, através da psicografia de Zíbia Gama, né? E tem outros tantos escritos pela psicografia de Divaldo Pereira Franco. Todos eles são muito bons. O Vitor Hugo é um escritor consagrado. Antes de desencarnar, tornou-se espírita. E quando espírito civil, começou a escrever romances do mundo espiritual para nós.
Então é muito, muito interessante esse livro. Nesse livro aí tem uma passagem, essa passagem foi trazida pelo próprio Frigério. O instrutor espiritual Alfen leva seu pupilo Paulo, recém-liberto da carne, quer dizer, recém-desencarnado, a fim de prepará-lo, através da visão inebriante dessas regiões divinas, para uma última reencarnação na crosta. Então, Alfen pega o Paulo e leva o Paulo para ver como é essa região da arte, cultura e ciência, né? O objetivo era que Paulo, nessa nova existência, se redimisse finalmente de seus derradeiros ônus com a lei de Deus. Aí, uma transcrição aqui do livro do Vitor Hugo. Vou abreviar a narrativa que vos tenho feito da minha trajetória pela amplidão sideral. Divusei apenas, prezado amigo, que por momentos inesquecíveis penetramos no aludido orbe de luminosidade azul, ameníssima. Presenciamos por instantes a aventura dos seres grácias e airosos que o povoam, sentindo-me vexado de mim mesmo ante o contraste que notava entre o meu corpo astral e a correção escultural, a candidez e a radiosidade dos que estático eu contemplava passando aos pares, enlaçados castamente. Vejam só a descrição, né? É uma descrição assim de um mundo maravilhoso, de um mundo ideal, em que as pessoas estão ali unidas pelas suas afinidades, né? É um livro muito bacana. Eram almas gêmeas pelos sentimentos de uma afinidade perene, libertas das imperfeições do caráter, da hipocrisia, só cogitando de comedimentos grandiosos, tendo por escopo unicamente o bem, as artes e as ciências. Né? Então é isso aí. Vejam vocês aí, essa esfera das artes, cultura e ciências é uma região especial para todos nós. Né? Chegaremos lá. Não sei se já teremos condições de chegar já. Depende muito de cada um de nós, da determinação de cada um de nós. Mas estamos a caminho, né? Vamos mirar nela, quem sabe se a gente chegar lá, né? A sexta esfera, amor fraterno universal. Pela descrição aqui, vocês vão ver que está difícil para nós, hein? Olha aqui, ó. Por ser tão elevada, certamente só podemos fazer um juízo meramente conjectural. Né? É desse plano verdadeiramente celeste que, sem dúvida, desceu o mensageiro Asclépios. Esse Asclépios desce nessa obra aqui, Obreiro da Vida Eterna. Materializando-se no Santuário da Bênção em nosso lar, para uma formosa preleção a seus habitantes. E aí vem. Pertence a Asclépios, aí já é do livro, né? Lá do Obreiro da Vida Eterna, informa o instrutor Cornélios, a comunidades redimidas do plano dos imortais, nas regiões mais elevadas na zona espiritual da Terra. Já perdeu todo o contato direto com a crosta terrestre e só poderia fazer sentir-se por lá através de enviados e missionários de grande poder. Né? Vai ser difícil para a gente se desligar de todos os nossos afetos que estão encarnados aqui. Quando a gente desencarnar, a gente normalmente fica preocupado com alguém que ficou aqui, com o marido, com a esposa, com o filho, a filha, os pais, com alguém. Né? Então, quando a gente vai para uma região dessas, a gente vai para uma região, né, onde nós já perdemos todo o contato com a crosta. Né? Não poderíamos, por nossa vez, demandar ao plano de Asclépios a fim de conhecerem a grandeza e a sublimidade? Pergunta André Luiz. Pô, mas não dá para mim ir lá, pô? Não é? Pergunta lá o André Luiz. E aí o André Luiz fala, o instrutor, né? Como é que é o nome do instrutor mesmo? Voltamos lá. Cornélio. Cornélio diz, muitos companheiros nossos, assegurou-nos o instrutor, por merecimentos naturais do trabalho, alcançam admiráveis prêmios de viagens. Não só as esferas superiores do planeta que nos serve moradia, mas também aos círculos de outros mundos. Sorriu e acrescentou. Não devemos esquecer, porém, que a maioria efetua semelhantes excursões somente na qualidade de viajores em processo estimulante do esforço pessoal. A maneira de jovens estudantes de passagem rápida
pelos institutos técnicos e administrativos das grandes nações. Então é uma região difícil para nós ainda, né? Nós ainda temos muito que progredir. Finalmente chegamos lá na sétima esfera, as diretrizes do planeta. Se na sexta já estava ruim, nessa aqui ficou impossível, né? A sétima e última esfera, diretrizes do planeta, é certamente onde o Cristo está entronizado, no ser de uma humanidade cuja altitude evolutiva é por hora inconcebível para nós. Quem nos poderia proporcionar alguma informação dessa paradisíaca esfera é Narcisa, né, aquela amiga de André Luiz, né, que veio ajudá-lo, né, quando André Luiz visita a família dele, uma pessoa boníssima, né? Que falando da ministra veneranda, fornece alguns parâmetros do merecimento que o espírito precisa amealhar para um dia ser levado a visitar esse plano celeste. Sobre veneranda, é a entidade com o maior número de horas de serviço na colônia e a figura mais antiga do governo e do ministério em geral. Com exceção do governador, a ministra veneranda é a única entidade em nosso lar que já viu Jesus nas esferas resplandecentes, mas nunca comentou esse fato de sua vida espiritual e esquiva-se a menor informação a tal respeito. Um milhão de bônus horas, né? Tem a nossa veneranda. Tinha lá em 1943, 44, quando o livro foi ditado por André Luiz, né? Hoje, então, já deve estar com 2 milhões, né? Então, a nossa querida veneranda. Meus amigos, será que a gente deve desanimar diante desse panorama? Acho que nós chegamos à conclusão de que eu estou mais para espírito umbralino mesmo do que para espírito puro, né? Essa é a verdade, mas isso não deve nos desanimar, porque a gente sabe que o planejamento divino é de que todos nós alcancemos a perfeição, a pureza espiritual, como diz o nosso querido... É como diz os Espíritos no livro dos Espíritos, né? O objetivo é a gente alcançar a pureza espiritual. Por pior que sejamos nessa encarnação, nós vamos um dia chegarmos à pureza espiritual. Por pior que tenha sido a nossa conduta, por mais que nós tenhamos errado, por mais genocidas que nós sejamos, enfim, por pior que sejamos, nós um dia chegaremos à condição de espíritos angelicais. E quando chegarmos a essa condição, estaremos na sétima esfera. Quer dizer, se parar por aí, né? Porque os antigos falavam em mais do que sete céus, né? Talvez os espíritos desse primeiro momento, né, em homenagem à revista Sétimo Céu, eles tenham colocado só sete para nós. Mas pode ser que tenha mais desafios pela frente. O importante é que nós temos que fixar o nosso pensamento na prática do bem, nos esforçarmos, estarmos conscientes de que o nosso destino é nos tornarmos espíritos puros. Acreditarmos nisso e fazermos tudo nesse sentido. E quando desencarnarmos, não ficarmos com medo. Ah, meu Deus, será que eu vou para as trevas? Não, você não vai para as trevas. Você já está num estágio evolutivo que te permite aspirar esferas melhores, né? E quem sabe, no umbral superior, as esferas já próximas da esfera da arte, cultura e ciência. A gente não sabe. Depende do nosso pensamento, depende do nosso comportamento, depende das nossas ações. É aqui na Terra que nós vamos exercitar as nossas provas. Então temos que nos esforçar nesse sentido. No plano espiritual, a gente pode aprender tudo, né? Agora, pode se arrepender no plano espiritual, mas a reparação é sempre feita aqui no plano espiritual, no plano material, né? Então vamos nos concentrar nisso, confiantes, tá? E vamos libertar o nosso raciocínio daqueles ensinamentos que param lá no século XIX. Nós estamos no século XXI. Vamos atualizar o nosso pensamento. E as atualizações devem ser feitas por obras que sejam realmente reconhecidas como sendo obras confiáveis, né? Por enquanto, Chico, né? As obras de André Luiz através do Chico. Mas certamente vamos ter novos médiuns,
novas formas de receber notícias do mundo espiritual. Vamos confiar nisso. E para harmonizarmos melhor nossos pensamentos, uma mensagenzinha do Emmanuel para nós. Nosso mundo. A Terra não é exílio, nem é mundo inferior. Pensa na perfeição da vida que nos cerca, o sereno esplendor de cada amanhecer, o ouro da luz solar e a prata das estrelas, as plantas generosas e as fontes de água pura. Se algum erro aparece, devemos isso a nós. Está no livro Senda para Deus. Nosso planeta é muito bacana, é muito legal, é muito bonito, é muito aprazível. Se não é melhor, é graças a nós, né? É graças à nossa ação. Vamos agir, portanto, no sentido de valorizar este planeta em que nós estamos, valorizar a nossa passagem por aqui, e certamente nossa reencarnação, nossa encarnação atual vai ser muito bem sucedida. Muita paz para todos, que Jesus continue desenvolvendo.